Now kero ati besa ni isi aja yadu. Some pandits kana atara meho amwishiri yari. Nimuga besa isi aja yamodo. Besa sikuru tagari uri yawe ohan. Ogo ti besa isi aja yamodo. No. Ni adu makoa mahano ogo. Yes. Oko we chini ama adito doi muthi. Wanyi tasekeri. Yes. Wanyi tasekeri they will know you are true. Colorado. Colorado, yes. America. Yes. Eu não tinha que ir ao caso, cura, tu comia. Tá caro, boy. Tá muito colorado. E aqui uma. Não é que eu vou dizer que eu moro com a Maju. Mas eu não vou tomar na curi. É uma very good sun. Eu vou acabar de sun. Mas eu quero que eu coloque colorado. Era que eu não ia tomar a Ziari. É uma upgrade. E eu vou dizer que eu não vou tomar a Ziari. Era que eu não ia tomar. He's a habitual drunk. Eu não vou bater o corona joint, é quando é meba. Ninguém vai de kiri. Não, não vai de kiri, Lori. Eu tenho que aqui na cara, Gari. É nem é incapacitado. Agora diga aí, via. Só sei atender a me tua linha. A decisão não vou dizer aí, via. É que eu vou viver a Gari. É, pela que eu me trouxe a Sanyuan do Zi. A Coringue. O homem com o ar, o veneno, a minha cor, o culé. Eu vou dizer a mãe que vai de que dia hora. Nem o cara é o nome, ele está ali aqui, né? Era a rede de Yokono. Então não vai ser o canal, a minha vida, a Ratigue. A Ratigue. A Gasoka Point E. Ai, joga the routine. Não tem nada aqui, né? Mas se tiver nada no ir bem, narata na hira do. Mas também o pessoal se tu mais ironia do, ou também o mensagem feio. Até não amo que lá direito é. Não é mensagem, mensagem. Agora o ano nem mais não é pior. De 1914, se a
Ando wa pewe. Watu wa pewe. Ah, ando malanyu ai. Kwa roge the hinya murango. Ndio. Ale me ama he okira giku. Kira gi counter. Kira gi counter. Ee. Arata ni rucio ka ngiri 13. Ee. Na magana maya. Meri. Ai thie thimuini. Kande mure he. Kwenda nyinyi. Ndi ara rumana. Kwenda nyinyi. Ee. Muni hono ni u. Ayo. Ee. Aí tu acolhe a atire que? Atire bia. Mulher que era funiã e guororo. A cuna. Qual a janela humanile? Yes. Qual a tua cara ure? A ver que se mura hani. Noti. Aí querer é? Yes. Minha lei acorda bem direito. Inveja isso. Yes. Giri da tini na magana meri. Aqui já mostrei. Aí nós vamos negócio tucure. Ara aria deto. Aí nina vai se andar mostrei nem mahonele. Nada não é caro. Eu conheço a pessoa que é cucagira. Que? Cucagira de moeda. Yes. Eu quase disse que eu estou aqui na muro. Só do Nerago é very left out. E a mulher moro é de uma mulher três. Bad you. E do meu gatinho. Me plate e tire com o nome de tua área e toda. E Nerá e de camotino a de moeda a cuai. Anani ningwe do menyo ria nyukwangia bago tunyo yake anini tuiganane nyara nyanya ee nyindira iru omuriu ehe we muthuri ni uki uria ndiraruga nyukwandaranga thuka ehuo sap ee ruko tubia nake amwe ona muthuri ni ale ndika communication ni aramwe ile kamurika mwizi gake yate Kare arita hi vivie. Ana basi ke to nesio ili asia unesia tumie. Gimwe ya hetwa namba no je ikundi. Ndira hodirika. Na ne wana kionia mwana ro nyondo. Choko mutu nyokidie. Nyokwali ndaranga dhuka. Eh ho sabu ine. Ona ine na kumuhoria video ni ngwezili olona ndame nuki o ani ninge helio bisa ine. Ni mbeta pa bulese te. Galando ya ndi wa ike ndi loyo ta mundu wi mururunga no ini. Ndi na mwiriti ya ule bisa kire ngonje titio. Anaji rangire kulia agiye. Macho hine. Ndi kwa ndi wi to jo ya ndi mure kula tu ka ndi ka ndi kulia. Asi jwe na kia. Kuna natare mara mwe atiri. Anale kia tu nyua thimu. Niki. Yura tu bagete muno. Ni anya nyagara atake. Kuna raki anete mumo. Na mwe jora kira ama tunawe kia ndadi. Ya kira iya pons. Ndai kwa nyoya ingere tengi nyai Instagram. Anga andoi. Lekeo nanga jago jokia le bueno. Mongo lio sio neguo waku. Ocho leo neguo wa dikali yaku. Wana wa ora selo pigen ro na ore nyiro le kunene andoe kuura. Tondo na ora ngira selo pikire ru. Ne ando akuero igoro ria mumoya. Jisio. Na ngi diai. Na mwana kiojo ero hayanga munyitira mie. Kazi jiti mukeni. Pio na thimu ya mutumia ni ratri ya niki nyaitora kwena igogoni. Eni teku ya thimu ya nyina wa maritha. Mie thera ya bisa. Nekura neire. Nekura neire kukukinyo na. Dimo tokura nitio ya nyina wa maritha na asake wa mutema. Ini tu idea macam mana ini naya kira surya. Ni atau ini wajah doko? Nejai ini we. Cai doko tu. Anak tu tunjuk kira bu. Mau dia macam ni. Banyak kan ada nun nama apa? Nyawa ini hidup ada.
kana ukenja derengi ona ye nyari kwa ni ramu moka na spindi nene wajana wote vini Foi 102.5 FM. Ah, tá nem na mão, o canal vive.